Será que a Peppermint tá fazendo jogo de... Tô sendo legal, mas tô com raiva de novo? Se você soubesse falar, ia dizer que eu tava arrasando lá, né? Beleza, vamos acabar com isso. Beleza, relatório da... Segundo os arquivos que eu roubei, o Spectra é um algoritmo de IA cognitivo multifacetado. Só que... Quer saber? Vamos evitar os termos técnicos. É, enfim, o Spectra é uma IA. E as IAs são desenvolvidas no setor de PD. E o setor de PD fica nas profundezas da ilha. Eles usam magma como fonte natural para desenvolver experimentos. Isso não é bom. Na verdade, é sim. No subterrâneo, talvez a gente possa burlar a segurança. Além disso, a lava é, na verdade, uma fonte de energia natural e sustentável. Ok, claro. Mas quem é esse cara? O chefe de PD é o Zanzo. Ele administra o setor dos laboratórios de IA. Ou seja, eu devo encontrar esse cara. Ele parece um doido. Os funcionários não são muito fãs dele. É um perfeccionista. Até fica bom, é um tal de... Monta e desmonta, mas ele só desmonta. Complexo criativo. Mas o cabelo... Interface neural. As ideias são tudo pra ele, então ele modificou o corpo pra inserir o que pensa diretamente no fluxo de trabalho. Enfim, a gente se infiltra, hackeia o computador, baixa e destrói o Spectra e dá o fora. Chai, já chegou lá? Ai! É, acho que eu achei sim. Vamos trocar! Quer ajuda? Acho que não precisava nem dizer, mas por favor, não pisa na lava. Me dá um crédito aqui. Eu prefiro não arriscar. Estamos à procura de suspeitos. Humano, cabelo bagunçado. Sem pânico. Mas se encontrá-lo, corra e chame a segurança. Eles estão planejando expandir o setor de PD na área. Deve dar pra entrar por aí. Sim. É só eu não derreter antes. Você não é da minha equipe!
parecem explosivos para destruir as formações rochosas. Bom, bora explodir. Pega mim! Vamos nessa! Não consigo. Nós nem temos sensor de temperatura. Conserte o gerador. Mas eu não aguento. Porque temos que trabalhar sempre juntos. Você nunca resolve nada. Olha aí, o gerador está funcionando. Agora levanta e vamos voltar a cavar. Mas está tão quente. Vamos descansar, vai. Ah, já chega. Ah, Zezão, tá vendo isso? Não, pera. O setor de pesquisas não. Chega de testes. Só tem uma pedra aqui, mas de vez em quando, você precisa aliviar a tensão. Se você não me dedurar, não conto a ninguém que você não deveria estar aqui. Perdeu uma vista incrível, Peppermint. Prefiro o ar-condicionado, mas valeu.
Meu. Mas não deve ser nada demais. Geralmente fica implícito quando se fala de magma. Comunicação é essencial para um trabalho em equipe. Bom, na próxima, comunique quando quiser estragar os meus planos de novo. Segurança é nossa prioridade. Este vulcão foi considerado perfeitamente seguro e inofensivo pela equipe de pesquisa. Bizarro! Pega ele, Chai! Thank you.
Você não acha que já chega de placas? Claro que não! E se eu me perder? Tem setas pra todo lado! Por que não fazem um caminho mais fácil logo? Vocês, programadores, questionam tudo. Aposto que te transferiram por isso.